Olá pessoal, seja bem-vindo mais uma vez ao meu canal. Que Deus possa abençoar a vida de todos que estão aí assistindo, que estão aí compartilhando, fazendo todos os procedimentos de apoio ao meu canal e de uma forma de patrocínio, né? Porque cada procedimento que você faz para me ajudar, ou seja, de uma certa maneira você está empurrando meu canal para frente para alcançar mais inscritos, para alcançar mais visualizações, e eu só tenho que agradecer. Deixa eu abaixar um pouquinho o microfone. Glória a Deus, aleluia. E eu fico muito feliz porque eu sei que tudo aquilo que eu tenho feito não é em vão. Deus tem recebido, porque pessoas têm me procurado de todos os lugares aí para dizer que o meu trabalho está sendo um instrumento na vida de muitas pessoas. E eu gostaria muito de agradecer a todos, agradecer porque às vezes a gente fica aqui gravando vídeo. Eu estou, por exemplo, gravando vídeo aqui no banheiro. Eu sempre coloco aquela telinha de música, mas fica caindo toda hora. A gente coloca durex, aí fica marcando a parede do azulejo. E aí eu falei, vou deixar assim mesmo. E quando a gente está aqui gravando, a gente não tem noção qual é a proporção. Quais os lugares que o Senhor vai levar aquele vídeo? E Deus tem realmente me surpreendido, porque às vezes eu gravo achando, esse vídeo, algumas pessoas pediram e a gente não tem noção, mas depois que passa algum tempo, você começa a ver o retorno daqueles vídeos, pessoas dizendo que eu aprendi a tocar essa música através do seu vídeo, a minha igreja agora tem alguém que toca, sou eu que estou tocando, então eu fico muito feliz, é tudo para a glória do nome do Senhor. Ao longo desse tempo de vídeo, eu fiz um mês que eu comecei a jogar vídeo aula no canal, agora dia 23 de março de 2017. Eu comecei esse trabalho dia 23 de março de 2016, eu joguei o primeiro vídeo aula no meu canal e eu não esperava que eu tinha selecionado algumas músicas que seriam música que eu não tinha visto o vídeo aula dela, então eu tinha aquelas músicas. Falei, eu vou começar a jogar, mas só que depois que eu comecei a jogar a música no canal, acabou que Deus acabou mudando o propósito do meu trabalho. Porque eu não imaginava que tinha tantas igrejas no Brasil que ainda passa por essa dificuldade de não ter um instrumentista para tocar. E não imaginava também que tinha tantas pessoas que, guerreiras, tantas mulheres guerreiras, adolescentes guerreiros, pessoas que têm o coração na obra. Vocês não têm noção da quantidade de pessoas que têm me procurado. Eu fico muito feliz mesmo de estar sendo esse instrumento e eu quero continuar sendo bênção. Eu estou aqui nesse vídeo, eu vou gravar uma música da Lauriette, Palavras, que essa música reflete muito o que eu estou sentindo nesse momento. Ela tem uma mensagem tremenda, porque a letra dessa música ela é uma oração. E atendendo também algumas pessoas aí que têm pedido para eu não só simplificar, que eu já joguei ela em sol maior, mas o tom original da cantora é em sol sustenido. Eu joguei a aula dela em sol. A aula dela em sol. Eu vou estar jogando agora essa música em fá maior, que é um tom mais baixo, fica mais compatível para minha voz cantar. E esse louvor também é uma expressão de adoração ao meu Senhor. E ao mesmo tempo eu estou agradecendo a vocês por tudo que vocês têm feito por mim, por acreditar no meu trabalho. Não posso falar muito, senão eu vou chorar, tá, gente? Porque eu estou aí já rumo a 4 mil inscritos. Eu tenho certeza que eu vou chegar a 4 mil inscritos, a muito mais. Algumas pessoas no início não acreditaram, pessoas até da igreja que eu congregava. Alguns acreditaram, outros não. Ainda tem pessoas, até da minha família, pessoas do meu. No meu ciclo, que não dão muito crédito a esse trabalho do YouTube. Eu, na verdade, eu não cheguei onde eu cheguei porque a minha família se inscreveu, algumas pessoas da igreja se inscreveram, mas eu cheguei aonde eu cheguei porque eu tenho uma rede de pessoas de todo o Brasil que estão aí visualizando meu trabalho e acreditando em mim. Por isso que eu cheguei até onde eu cheguei, tá bom? E eu quero só agradecer a vocês por isso, porque Deus, Ele está no controle da minha vida. Ele está no controle da sua vida, porque você é uma oferta de Deus aqui no meu canal. Tá bom? Você que toca, tem mais experiência, que toca, que utiliza. O meu canal, ele é um canal
que ele alcança todos os públicos. Público de pessoas que já toca, que já tem uma experiência, que às vezes quer uma cifra de uma música rápido, vai lá em conta, me pede a cifra escrita. Pessoas que fazem, né, artes maravilhosas na guitarra, mas utiliza meu canal. Pessoas iniciantes, pessoas que têm deficiência visual, pessoas cadeirantes. Então, o que Deus tem feito são coisas grandes na minha vida. Eu ganhei essa câmera, esse notebook, ganhei coisas que eu não imaginava que eu iria ganhar. E eu estou muito feliz porque eu sei que Deus ainda vai fazer coisas maiores. Eu não estou chorando de tristeza, eu não estou chorando de alegria, porque eu sei que Deus está no controle da minha vida e Ele vai continuar me honrando. Eu sei que Ele tem bradado na minha vida e Ele ainda vai fazer coisas maiores. E eu quero que Ele faça assim, sabe por quê? Eu quero que Ele invista muito mais ainda no meu canal, na minha vida, para que o inimigo seja envergonhado cada vez mais e para que eu possa oferecer ainda mais. Uma qualidade ainda melhor, vídeos com edições, que eu tenha um cenário melhor, que eu tenha uma iluminação melhor, porque hoje, graças a Deus, eu já tenho a câmera, eu já tenho notebook, que já foi uma ferramenta cara, uma ferramenta que foi Deus que colocou esse anjo para me abençoar, com a participação de todas as pessoas que já vinham orando e compartilhando antes. Eu não posso nunca esquecer disso, mas eu sei que eu ainda. A obra que ele começou, ele não terminou. Eu continuo contando com as orações de vocês, continuo contando com tudo que vocês puderem fazer pelo meu canal, pela minha vida, para que Deus continue me sustentando, me dando saúde, me renovando, me inspirando, para que eu possa oferecer ainda mais para ele e para vocês, em nome de Jesus. Eu vou cantar um louvor. Esse louvor que eu falei, e se eu não conseguir cantar ele, aonde eu não conseguir cantar, eu sei que o Espírito Santo, ele vai cantar junto comigo, e você que está aí vai cantar junto comigo. Vamos lá, em nome de Jesus. Senhor,
te confesso, não dá pra viver sem sentir a sua presença no meu ser. Sou eterno dependente, ser humano e tão carente. Estou de novo aqui e quero teu poder. Ainda que para te servir, Jesus, eu tenha que chorar. Te servirei porque abençoe, obrigada mais uma vez e até o nosso próximo vídeo, em nome de Jesus.